We're going to begin with a special presentation by Maria Ruth Amaral, who leads a very, very special organization, Rua Salon, which is the winner of the Deutsche Bank Urban Age Award. Maria Ruth is an extraordinary person, and her organization represents a problem-solving organization that is bringing a solution to the very, very challenging context of favelas, the context of housing, the context of upgrading what might look to some as derelict and distressed, and transforming this into an ecosystem that is healthy, where people live a great life. And I am very, very proud to be able to introduce Maria Ruth. Well, thank you very much. I'm very happy with the prize. And all the inhabitants of the building also, and they are very enthusiastic about the idea of being possible to finish the building. Eu vou falar em português, que eu sou mais fluente, e eu queria mostrar para vocês alguns aspectos mais interessantes do prédio. Esse prédio começou com um exercício de universitário de cultura e extensão. E eu achei que, eu sempre na minha carreira privilegiei levar os alunos para fora da faculdade. Inclusive, eu pertenço também a um grupo da Unesco chamado Profissionais da Cidade, que chama atenção para o fato de que toda a produção urbana das grandes cidades é feita cerca de apenas 40% por profissionais. E todo o resto é feito por praticamente sem influência erudita. E por isso, então, é muito importante que os alunos saiam da universidade e vão para campo para conhecer a população que eles têm que atuar. Então, trabalhar unindo o ensino e a pesquisa sempre foi um ponto que eu enfatizei. Quando nós fomos pela primeira vez no prédio, ele era assim. Os moradores não tinham, eram 72 famílias morando no prédio, e essas 72 famílias se aglomeravam, tinha gente morando no buraco do elevador. Puseram uma laje no buraco do elevador, então, um buraco que teria 6 metros ou 7 metros quadrados, se aglomeravam, às vezes, 5 a 6 famílias. Nós começamos nosso trabalho com uma série de reuniões com a população, e a população respondeu muito bem a toda essa nossa vontade de ajudá-los a se organizarem. Essas vistas que vocês vão ver daqui por diante são tiradas do último andar do edifício e mostram bem o que seria essa área do Bom Retiro. Essa vila, por exemplo, é uma vila do começo do século XX, e é na rua atrás do prédio. O prédio é cercado também por galpões, que hoje em dia são destinados à confecção e estão na mão de coreanos. Também se encontram na área uma série de cortiços. Essas duas casas, por exemplo, são habitadas por encortiçados. Agora, o padrão normal de habitação da área é esse que vocês estão vendo. Os coreanos também estão presentes em tudo, principalmente em escolas. Essa é uma escola coreana que atrai grande parte da população. Os meus alunos que começaram o projeto foram esses 20, que muito se entusiasmaram com o projeto e que, no fim do ano letivo, eles resolveram fazer um exercício onde passaram 10 dias, das 8 da manhã às 20 horas da noite, com a intenção de viver o cotidiano dos encortiçados. Esse projeto eles denominaram Cortiço Vivo.
Depois da saída dos alunos, o projeto continuou e tivemos a colaboração de uma aluna da Faculdade de Saúde, da USP, que nos alertou para os riscos ambientais que o cortiço fornecia a nós e à população. O principal risco era de incêndio. Toda a rede elétrica tinha sido feita por eles e era uma rede elétrica extremamente sujeita a incêndios. Então, a nossa primeira preocupação foi justamente fazer renovar a rede elétrica, o que nós fizemos com o auxílio de uma engenheira do IPEM. Com o auxílio do IPT, demos um curso de brigada de incêndio, no qual se inscreveram 20 moradores. Esses moradores tiveram aulas durante 4 semanas, dadas pelo IPT, e formaram uma brigada de incêndio. E essa é a festa da formatura, e esse foi o exame final deles aprenderem a apagar um fogo que, porventura, acontecesse no prédio, o que, aliás, aconteceu logo depois. Aí vocês veem alguns aspectos de como era a rede elétrica. Era uma abundância de fios entrelaçados. Então, nós fizemos uma nova rede elétrica, está aí ela. Essa é a liderança que vocês viram ontem recebendo o prêmio. Frequentes reuniões era a norma entre nós, tudo que tinha para ser discutido era discutido na comunidade, e a comunidade aprendeu a se reunir e decidir coisas coletivamente. Tivemos um problema com o Banco Itaú, que acionou a prefeitura, dizendo que os encurtiçados estavam jogando lixo nos transeuntes e pondo, portanto, em risco a vizinhança. Mas depois entramos nessa época com um projeto de uso capião coletivo urbano, que está na sua fase final. Embora a rede de água fosse prioritária, nessas reuniões coletivas, os moradores resolveram renovar a fachada. O que nós fizemos com o auxílio de uma fábrica existente na frente, essa fábrica de produtos esportivos Hang Luz e Quicksilver, nos ajudou e propôs que eles arcassem com 70% dos custos e os encurtiçados mais 30%. E com isso também recebemos doação da YKK, que nos ajudou a renovar a fachada. Esse é o último andar que também estava causando problemas e que também nós tivemos que refazer, porque a água pingava e caía no 7º andar. A fábrica que nos ajudou é essa, que vocês estão vendo, que situa-se bem em frente ao prédio. E essa fachada teve um efeito extremamente importante para eles, porque eles se sentiram não mais excluídos. O morador virou para mim e me disse: professora, nós, afinal, acabamos ganhando um status e queremos pôr o nome do edifício que foi escolhido por todos eles como Edifício União. Então, isso é o principal que aconteceu no edifício, e estamos todos muito satisfeitos de poder, com esse prêmio, fazer o que falta, que seriam as 3 outras fachadas, a infraestrutura, aliás, a rede de água e esgoto, e, finalmente, eu teria mais coisa para falar, mas não dá tempo. Muito obrigada, obrigada pela atenção. Eu acho que essa frase da Hannah Arendt cabe bem para a gente encerrar essa minha fala. Obrigada. Congratulations, that was a wonderful presentation.